Olá, eu sou João Guilherme Ripper e essa é a Sala Digital, a série de concertos transmitidos diretamente do palco da Sala Cecília Meirelles e apresentados pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa, FUNARGE, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e Petrobras Cultural. Estamos apresentando a série Sala Digital, com a integral das sonatas para piano de Beethoven, em homenagem aos 250 anos do compositor. Convidamos oito grandes pianistas brasileiros que apresentarão as 32 sonatas em nove concertos, de 14 a 21 de novembro. A Sala Cecília Meirelles dedica a realização dessa integral à memória de dois grandes pianistas brasileiros recentemente falecidos, Rafael Andrade e Luiz Henrique Senise. Neste concerto, o pianista Eduardo Monteiro interpreta as sonatas Opus 7, Opus 13 e as duas sonatas Opus 14, todas elas escritas entre 1797 e 1799. Na sonata em Sol Maior, Opus 14, número 2, que abre o programa, Beethoven retorna à estrutura clássica em três movimentos: Allegro, Andante, Allegro Assai. A obra é dedicada à baronesa Josefa von Braun. Vamos ouvi-la então na interpretação de Eduardo Monteiro. Thank you.
O pianista húngaro András Schiff considera a sonata em Mi bemol maior, opus 7, uma obra injustamente negligenciada pelos intérpretes. É uma sonata monumental, longa, menor apenas que a Heimerklavier, opus 106. A sonata é dedicada à condessa Babette von Klegewitz, aluna de Beethoven. A sonata foi escrita em 1797, apenas um ou dois anos depois das sonatas opus 2 que apresentamos no concerto anterior. E que diferença! No primeiro movimento, Allegro molto e con brio, o primeiro tema não traz nenhuma melodia característica, mas sim notas repetidas ritmicamente na mão esquerda, que serão constantes em todo o movimento. O segundo tema, por sua vez, é lírico, cantante e apaixonado. No segundo movimento, largo con grande espressione em dó maior, Beethoven mais uma vez escolhe uma tonalidade distante do tom principal da sonata, que é Mi bemol maior. O tema principal é muito expressivo e alternado por pausas, silêncios que são paradoxalmente eloquentes e dramáticos. O terceiro movimento é um scherzo diferente, mais lírico e cantabile. Lembra Schubert? Na verdade, Beethoven sequer coloca a palavra scherzo no topo da página, mas escreve allegro. O rondó, último movimento, está escrito pouco alegro e gracioso, e encerra a sonata, trazendo seu início uma das mais belas melodias de Beethoven. O tema é desenvolvido, reaparece de formas variadas e é contraposto a materiais melódicos diferentes. Vamos ouvir, então, a sonata em Mi bemol maior, opus 7, nos movimentos allegro molto con brio, largo con grande espressione, allegro e pouco alegro e gracioso, da interpretação do pianista Eduardo Monteiro.
É o momento de falarmos um pouco mais sobre o nosso convidado. Considerado um dos maiores expoentes do cenário pianístico brasileiro, o carioca Eduardo Monteiro teve seu talento reconhecido internacionalmente desde muito cedo. Em 1989, recebeu, por unanimidade, o primeiro lugar no concurso internacional de piano de Colônia, na Alemanha, além do prêmio de melhor intérprete de Beethoven. Foi laureado também nos concursos de Dublin, em 1991, e Santander, em 1992. Foi solista das principais orquestras brasileiras e de renomadas orquestras no exterior, incluindo as Filarmônicas de São Petersburgo e Moscou, de Munique, Bremen, Orquestra de Câmara de Viena, Sinfônica de Novorossiysk, a Orquestra da Rádio e Televisão Espanhola também. Apresentou-se com os principais maestros do país e com regentes como Yuri Terminakov, Marius Johnson, Philippe Entremont e Arnold Katz. Seu abrangente repertório tem como uma das principais características um refinado critério de escolha, demonstrando especial interesse pela música brasileira, cujas interpretações são consideradas referências pelo seu grau de excelência. Em sua discografia destaca-se o CD Piano Music of Brazil, gravado pela Meridian Records e lançado em recital no Wigmore Hall em Londres em 2007. Este trabalho obteve críticas extremamente positivas e conceituadas de revistas especializadas. Eduardo Monteiro ocupa também um lugar de destaque no panorama da formação pianística no nosso país. É vice-diretor da Escola de Comunicações de Artes da USP, onde é professor de piano do Departamento de Música. Seus alunos conquistaram numerosas premiações em concursos no Brasil e no exterior, com destaque para o primeiro prêmio no 25º Concurso Internacional de Piano Clara Haski, na Suíça, em 2013. Vamos ouvir, na interpretação de Eduardo Monteiro, a sonata em Mi maior, opus 14, número 1, com os movimentos Allegro, Allegretto e Allegro Commodo.
Thank you.
Antes de passar à próxima obra, eu gostaria de fazer um convite e um pedido a você. Apoie a nossa programação artística e educativa fazendo sua doação para a Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles. Com isso, nós poderemos ampliar o número de concertos e as transmissões da série Sala Digital, chegando a mais casas e a mais escolas. Sua doação pode ser deduzida da declaração do Imposto de Renda do próximo ano. Portanto, não custará nada para você e mais representará uma grande ajuda para nós. Entre em contato com a gerente de relacionamento da Associação de Amigos. Escreva para contato@amigosdasala.com.br
ou consulte as informações na descrição deste vídeo no YouTube. Faça sua doação e nos ajude a tocar a melhor sala de concertos da cidade. Vamos à sonata em Dó menor, opus 13, que encerra o programa. O título de Patética, que significa dramática, foi dado pelo editor das obras de Beethoven e expressa muito bem o caráter da obra e seu forte conteúdo emocional. O tema principal, em andamento grave, quer dizer lento, traz uma crescente tensão harmônica. É seguido por um trecho em andamento mais rápido, imerso numa atmosfera de angústia. Os dois climas, drama e angústias, vão se alternando durante todo o movimento. O segundo movimento, em Lá bemol maior, é uma das mais belas e conhecidas páginas de Beethoven. É seguido por um rondó final que, como já vimos, constitui-se num tema principal que se alterna com novas melodias numa sucessão de refrão, estribilho, etc. Amanhã, às 16 horas, a série Sala Digital continua a integral das sonatas para piano Beethoven com o pianista Sérgio Monteiro, apresentando as sonatas opus 22, 26 e 27, números 1 e 2. Mas agora vamos assistir à sonata em Dó menor, opus 13, a sonata Patética, na interpretação de Eduardo Monteiro.